Nesta segunda, o SBT Repórter mostra a volta para casa dos nossos heróis olímpicos. O brilho das meninas do vôlei, bicampeãs em Londres. Os irmãos medalhistas no boxe. A medalha histórica na ginástica olímpica. O inédito ouro da judoca Sara Menezes. Tem muita história aqui para contar. E o sonho de fazer do Rio um cenário ainda mais dourado. Eu só espero não estar sonhando. SBT Repórter, nesta segunda, meia-noite.